No, you get out. My fellow Americans, there is Ebola in America, which means we are screwed. Platinum, you get it, platinum. But platinum, the only different thing you get there, chocolate coming stronger. Concierge service, which you would probably know. Your biological home, the system. Oh my goodness. Oh my goodness. Olá, gostaria de te dar uma informação. Talvez nem seja o seu caso, espero que não. Mas no Brasil e no mundo, há uma taxa muito alta de pessoas que lutam para emagrecer e não conseguem. Só estou falando isso porque se for o seu caso, vou te sugerir um produto natural que vai te ajudar a resolver isso de uma vez por todas. Clique no primeiro link que está na descrição desse vídeo e conheça esse produto incrível. What is going on inside their head?
Wake up, guys. Cash.